pesando 67 quilos. Faça barulho e receba Jéssica! Eu me lembro, é azul. Ela é representante da equipe CTDF Team. Senhoras e senhores, pesando 72 quilos. Receba, faça barulho para... Yeah.
O presidente do evento, Dan White, é. Pessoal, eu só quero parabenizar as duas atletas. Independente de resultado, só das duas estarem aqui, já estão todas as duas de parabéns, todas as duas são campeãs. Parabéns. Muito bom, muito bom, muito bom. Como eu sempre digo, quem não merece nada se esconde. Vamos lá então. E a vencedora do segundo round, aos 2 minutos e 52.